Bom dia, pessoal. Vou fazer um unboxing aqui do teclado Viotoro Elite. Vamos lá. Produto bem embalado, Terabyte, normal. Papel. Olha o produtinho aí. Elite. Cap Sherry Max Red. Fazer com uma mão é complicado. Gente, esse Paranauê aqui. Este Paranauê. É só uma mão, uma porcaria. Manualzinho. Só um. Duas entradas, né? USB. Volume. Bem macio. Um pouco pesadinho. Não tem mais nada na caixa. Negócio, né? Não sei como é que é o nome disso aqui. E o pegadorzinho pra tirar. É isso aí, pessoal. Viotoro Elite. Bonito. Um pouquinho pesado, né? Que é de metal. Do outro lado. Tá aí. Valeu, pessoal. Unboxing rápido. Valeu. Show.